Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Hoje a gente vai estar fazendo um vídeo bem legal para vocês, porque muita gente, Turok, fica na dúvida como que a gente faz para testar as fãs aqui do canal e mostrar para vocês um resultado realmente que faz a diferença, se não faz diferença, se o water cooler, o air cooler que a gente está testando, as fãs são boas, né? É. E aí, Turok? Cara, tem muito detalhe importante e tem pontos que não dá para mostrar. Inclusive, a gente vai falar um pouquinho sobre esses detalhes, né? Mas aqui, basicamente, a gente quer falar um pouquinho sobre ventoinhas, air coolers, radiadores, né? E como funciona o processo de teste aqui dentro do Pipoca e também, quem sabe, outros canais aí. Exato. E o investimento que a gente tem feito aqui é bastante pesado para, né, tentar melhorar e realmente ser a referência que a gente já está se tornando aqui no Brasil em relação à refrigeração. E vamos falar um pouquinho sobre, né? Então já deixa o like, se inscreve aqui embaixo e quem sabe se torna uma Pipoquinha. Quando a gente olha de maneira técnica, porque muita gente, eu vejo, ela vai lá, pega, vamos por exemplo, a caixa aqui. Ela vai lá e vê, olha, tem tanto aqui de CFM e tem um valor de pressão estática. Ah, eu já posso esperar aqui um bom desempenho, porque os valores são altos. Quando a gente fala de refrigeração, nunca, jamais, você deve olhar de maneira singular para a ventoinha, para ou a quantidade de heat pipes, ou quem sabe a aleta. Tudo tem que ser olhado como um projeto. E um exemplo que eu posso dar, claro, né, que eu vi recentemente, principalmente por parte ali do Hardware Canucks e do Gamer Nexus, que são referência, é a parte deles testarem, por exemplo, o Peerless Assassin aqui da Temerite. É exatamente esse air cooler. E a descrição técnica das ventoinhas, quando eu comparo, por exemplo, com o seu concorrente, que seria tipo o AK620 da Deepcool, a ventoinha não tem a quantidade de pressão e o CFM. Então, quando a gente olha singular para a ventoinha, a gente espera que a Deepcool seja melhor. Quando você vê lá os testes de desempenho, né, dos diferentes processadores, a gente tem a surpresa de que o air cooler do Peerless Assassin saiu na frente do AK620. Aí você se pergunta, como? O tamanho da base de cobre niquelado que a gente tem aqui na parte do air cooler, a quantidade de heat pipes, o material interno, qual que foi o metal utilizado, não tem como a gente mostrar, a não ser que a gente teste. Dessa forma, você nunca deve olhar especificamente só para a ventoinha. Inclusive, tem vários fabricantes aí que colocam valores, vai chutar lá um valor de CFM, de pressão estática, e não tem nada a ver. Ou, às vezes, até tem a ver, só que aquela fan só vai durar naquele mesmo desempenho por alguns poucos meses e depois o desempenho vai acabar abaixando, porque a vida útil dela não consegue segurar aquele desempenho máximo no extremo. Ok, Troca, a gente entendeu realmente por que é importante fazer um review, a gente sempre mostra todas as partes e testes ali de coisas que a gente não vê e nem imagina, e também em comparação, mas você acabou de me citar que tem um monte de informação técnica. O que que significa pra galera esse tal de CFM? O que que é, Turok? Sai fora, meu irmão. E bom, esse ponto, Luquitas, é importante porque vários iniciantes vão ter dificuldade pra entender, mas de maneira bem sucinta, o CFM significa a quantidade de ar que a ventoinha consegue deslocar. Ou seja, quanto maior o CFM, mais ar vai estar passando através aqui da ventoinha. E um detalhe importante, Luquitas, é que a questão do CFM, né, ela também está ligada no RPM, na rotação. E geralmente ventoinhas que têm o tamanho de 140 mm, elas conseguem, né, rotacionar menos por minuto e entregar um CFM tão bom quanto uma ventoinha de 120. Já que o modelo, né, menor, ela vai precisar ter uma rotação maior para chegar nos valores de uma de 140. Tá querendo dizer que o tamanho compensa, Turok? Beleza, CFM foi bem tranquilo, né? Uhum. Agora, o que que significa a pressão estática? Na questão da pressão é bem fácil porque é a força. A gente tem a quantidade, né, do ar que tá passando, e a outra é a força. E por que que a gente precisa de uma ventoinha com uma boa pressão estática? Essa característica é super importante quando a gente está falando, né, de air coolers e também de water coolers. Isso porque nós temos aqui um obstáculo, que no caso pode ser o heat sink ou o radiador. Dessa forma, se a ventoinha tem pouca pressão estática, ela não vai ter força o suficiente para atravessar aqui as aletas e fazer a refrigeração da maneira correta, ou, por assim dizer, da maneira ideal. Olha só, pessoal, se você olhar aqui do lado as duas, elas parecem bem iguais, né? A diferença é que essa da direita aqui, ela tem as ventoinhas reversas, então o design delas é um pouquinho diferente dessas normais aqui, até porque é o seguinte, essa daqui é uma fã LCD, e eu sou uma pessoa da estética, eu gostaria de ver a minha fã desse jeito aqui,
Só que às vezes você vai colocar ela ali na parte do PSU Cover, na parte de baixo do seu gabinete, e não é tão interessante, dependendo da configuração que você for fazer, deixar dessa maneira. E aí, se você virar assim, você perde a beleza e a estética da sua fan. Pensando nisso, eles criaram uma fan reversa, que daí você vai colocar com essa parte bonitinha virada pra cima, só que dessa vez o ar vai estar sendo puxado de fora e saindo por dentro, que é a maneira correta de você colocar, por exemplo, por baixo do seu gabinete. Além disso, na quantidade de pás e o formato como elas são feitas, também vão mudar um pouco na performance da fan. Fora que também tem aqui dentro uma parte que, como o Vitor aqui disse, a gente não consegue ver, que é a parte do rolamento, que tem o Dual Bearing, o Fluid Dynamic Bearing, que são rolamentos aí um pouquinho diferente entre uns e outros, só que no caso, uns vão performar muito bem, dependendo da qualidade da sua fan. Então, aqui entendemos que tem várias características importantes, design, todo o conjunto faz um desempenho único comparado ao outro, tem partes que a gente não vai conseguir ver em relação ao desempenho, e a gente precisa acreditar na especificação técnica do fabricante. E como é que a gente faz para testar isso, ou pelo menos passar uma ideia aí para a galera, para entender o desempenho de uma ventoinha, air cooler e radiadores com water cooler? Cara, é bem complicado, pessoal, porque o que acontece? É igual o Troque comentou pra vocês antes. Você olha na caixa, tá escrito uma informação e você não sabe se aquela informação tá certa, porque não tem muitas maneiras da gente acabar testando ali na nossa casa. Então, por isso que aqui numa pipoca, a gente acabou investindo em equipamentos e a gente comprou. Dá uma olhadinha aqui, ó, Troque. Temos vários equipamentos. Primeiro, a gente usa aqui o nosso anemômetro. Esse aqui eu sei que você gosta bastante. A gente usa muito aqui o anemômetro e não é à toa, tá, pessoal? O anemômetro, o que o anemômetro faz? Qual que é a importância dele, Turo? De maneira bem resumida, o anemômetro vai servir pra gente pegar um valor metros por segundo do ar através dessa ventoinha aqui. Então, se eu ligar e assoprar, ele vai me dar um valor e assim a gente consegue quantificar o desempenho da ventoinha. Então, vamos ver se o seu desempenho soprando foi melhor que o meu. Aí você apelou, cara. Ainda Mas bem... é pra mostrar pra galera que funciona, entendeu? Ainda bem que eu não sou fumante, senão esse aqui ele assopra assim. Bom, pelo menos a gente consegue, né, de alguma maneira entender ali se uma fan tá realmente dizendo a verdade nas specs ou não. E aí depois a gente tem também o nosso tacômetro. Esse aparelhinho aqui, que parece que veio lá dos Monstros SA, né? É verdade. Aparelho aqui, pessoal, ele é bem interessante porque ele mede, né? Tem até um laserzinho na ponte. Não aponta pra câmera. Vou apontar pra câmera, ó, ó, ó. Ele basicamente vai medir o RPM das nossas fans. Então a gente acaba fazendo esse teste para entender de fato qual que é a rotação por minuto, se ela tá realmente batendo com a descrição que a fabricante também manda. Só tem um ponto, né? A gente busca uma ferramenta para saber a quantidade de rotação por minuto, porque existe uma variação de 10%. Vocês podem ver na descrição que você tem lá 10% mais ou menos, porque às vezes assim, ah, tem tanto de rotação, aí eu vou testar na ferramenta, tá dando um pouquinho menos. Mas se ela tá dentro aí por volta dos 10%, tá ok. Ah, eu só queria complementar também uma coisa que a gente não mostra muito aqui nos vídeos, é geralmente a gente usa. A gente comprou uma câmera térmica faz muito tempo, né? Uma FLIR. E assim a gente consegue, por exemplo, medir na placa-mãe a temperatura dos MOSFETs ali com o dissipador do VRM. Com certeza, às vezes a gente precisa medir a temperatura do chip ali da GPU. Nós não usamos direto isso, mas complementamos em alguns conteúdos que a gente cria e não foi barato não. Então... a gente tem um investimento pesado aqui no canal em relação à ferramenta, tá? E Troque, tem mais uma ferramenta que eu acho muito legal pra mostrar pro pessoal, que é o nosso decibelímetro. Cara, isso daqui é bem interessante porque geralmente a gente vê lá nas nossas fans escrito lá, vem com 28 decibéis, 30 decibéis, mas o que são os decibéis? A gente geralmente não entende muito isso, né? Então, pra passar mais ou menos essa ideia pra vocês, olha só, a gente vai ficar quietinho aqui. Agora, ó, o pessoal vai ver qual é a diferença assim que a gente começa a falar. Realmente muda pra caramba. E diferente do que vocês pensam, pessoal, não é porque aumentou aqui de 30 para 70 que o decibel aumentou muito. Na verdade, se aumentou de 3 para 5, já é uma mudança muito, porque ele cresce exponencialmente, né? Isso, não é 1 para 1. Ele vai, tipo, deixar você... é um barulho ensurdecedor. Ensurdecedor. É coisa de 80 decibéis, assim, falando por 30 minutos ali, por exemplo. É tipo você tá num restaurante... 100 decibéis ali, você tá do lado de uma obra. É Exato. Coisa desse tipo, a gente tá do lado de uma obra. É, então, nós estamos. E isso tá muito atrelado à saúde auditiva. Com certeza, existe, né, parâmetros pra você saber se tá num lugar que tá agredindo o seu tímpano, algo assim. Por isso, tem muita gente que é criterioso, não que vai ser um barulho infernal, né? Mas tem ventoinhas que tem rotação alta que faz um barulho. Cara, tem ventoinha de 3.000 RPM, só que pra você ter 3.000 RPM, ela precisa girar e vai fazer um barulhão. Então, muitas vezes você quer só usar o seu PC de boa, então você coloca ele no modo silent, e aí você vê que drasticamente diminui o barulho. E agora, por último, Turok, nós temos duas ferramentas mais importantes ainda, que é o nosso ar-condicionado, não só pra gente não morrer de calor, mas pra manter também a nossa temperatura
estável. A gente comprou esse termômetrozinho aqui, que a gente consegue ver a temperatura externa da sala, que no caso fica dentro do gabinete, então a gente coloca esse sensorzinho lá pra dentro pra saber a temperatura de dentro do gabinete, e aqui por fora a gente consegue ver a temperatura da nossa sala. E a gente sempre deixa ela aqui nos 24 graus. É claro que tem ali um pouquinho da... tipo os 10% da fan, sabe? Ele pode oscilar um pouquinho a temperatura, mas todos os nossos testes são feitos aqui quando a gente bate os 24 graus, ou no máximo 23 ali, na nossa temperatura da sala, tá bom? O problema é que às vezes a gente não consegue ter o controle total, porque, nossa, o Brasil, uma hora tá fazendo 32 graus, aqui no sul agora tá fazendo 17 hoje de manhã, porque a gente tá chegando no inverno e... Exatamente. É difícil ter você esse controle absoluto da temperatura. Inclusive, é uma coisa que eu vejo muitas pessoas falando, falando assim, ah, mas eu vi no vídeo lá do gringo que ele conseguiu bater uma temperatura muito mais baixa. É que a temperatura é diferente. Uhum. Às vezes tu viu um russo colocando o cara, o PC lá pra fora da geladeira, lá da janela, e tá batendo menos 3 graus. Tá e nevando. Você aqui coloca pra fora da janela, só tá tipo 30 graus, vai fritar o processador. Então, sempre tem que levar esses pontinhos em consideração, porque eles são, sim, muito importantes e acabam afetando aí diretamente nos nossos testes. E por que que a gente tá mostrando todos esses pontos aí pra vocês? É pra passar informação, mostrar pra vocês que a gente faz realmente um investimento pesado aqui, para ainda ser melhor na passar a informação para vocês em relação à refrigeração, porque é algo super difícil e no Brasil aqui a gente sabe que vai ter um ou outro canal que fala sobre alguma coisa, já que para ter as ferramentas industriais é um investimento absurdo, né? Que o pessoal do TechLab conseguiu, eles gastam, sei lá, 40 mil dólares numa ferramenta, ou pode ser um pouco menos, eu já tô exagerando, né? A gente só vai conseguir chegar nesse ponto se a galera deixar o like e virar os membros aí do Pipoquinho, tô avisando. Então já deixa o suporte aí, viu, pessoal? No anemômetro, nós queremos fazer um investimento mais pesado, comprando um que fica por volta de R$2.000, R$1.000, dependendo do modelo que a gente conseguir achar, vai ter uma ventoinha bem maior. E com isso, eu quero buscar uma pessoa, na verdade, a gente já entrou em contato, para criar um tubo aonde não vai ter nenhuma abertura para passar o ar e o anemômetro ficar no final. Inclusive, tem um canal gringo que eu me inspiro pra caramba nessa questão de refrigeração, que ele faz esse tipo de metodologia. Dessa forma, a gente vai poder ter valores fixos para testar ventoinha com ventoinha. Mas se por acaso a gente precisar fazer um teste mais técnico para saber a performance de modelo para modelo... Ainda mais preciso, sem muitas perdas, né? Isso. Eu vou pegar um water cooler de 120 mm, colocar ele ali num overclock fixo e vou ficar trocando ventoinha por ventoinha ali para saber o desempenho de cada uma e ter lá uns valores, né, um gráfico para passar para vocês do quanto uma ventoinha é melhor do que a outra. Porque eu não acredito em especificação técnica que os fabricantes passam pra gente. Eu gosto de testar. E sabe mais uma coisa que eu acho legal? Que eu, quer dizer... Já deu problema. Eu acho legal é a fumaça. É a máquina de fumaça. Acho que vocês veem bastante a gente fazendo os testes aqui no canal. E essas daqui, pessoal, na verdade, é mais pra vocês enxergarem ali como que funciona uma fan, como que ela... espalha o ar, se ela puxa bastante o ar. A gente sempre faz esses testes pra vocês enxergarem, porque é uma coisa que a gente não vê, né? Uhum. É como colocar os papelzinhos que a gente coloca nas fans. É mais pra gente ter uma ideia do que realmente um teste muito técnico. É uma coisa que a gente coloca pra complementar. E por último, mas não menos importante, o que a gente quer passar com esse vídeo além das informações? Daqui pra frente, nós vamos ter uma bancada fixa aonde vamos passar pra vocês a comparação de vários air coolers e radiadores para você ter uma comparação. Porque aqui, quando a gente vai fazer o teste, a nossa metodologia fica um pouco limitada porque toda hora a gente está mudando de gabinete, as ventoinhas, porque é muito conteúdo que a gente faz sobre isso. Só que mesmo assim, toda vez que eu e o Luquitas fazemos um vídeo aqui de refrigeração, não tem como você ter noção de desempenho de um air cooler ou radiador se eu, por exemplo, pegar o Assassin Spirit aqui, e comparar com o que é da categoria dele, que no caso seria um heatsink com 4 heatpipes, uma ventoinha que tem RGB e uma faixa de preço semelhante. E é por isso que a gente colocou ele do lado ali da Deepcool, que é referência aqui no Brasil também, com a G400 ou a AK400, porque o que muda de um modelo para outro é o RGB aqui no centro. Então eu acho que essa é a hora, Turok, para o pessoal colocar aí nos comentários o que eles querem ver a mais nos nossos testes. Se é mais fumaça, se é mais papelzinho, se é mais... Bom, acho que fumaça já... Não, já tem muita fumaça. Tem muita fumaça. Mas aproveita, coloca aí o que vocês gostariam de ver, se é uma comparação direta, se vocês querem ver só se a fan muda o desempenho. Enfim, esse tipo de conteúdo que a gente pode trazer pra vocês além dos nossos testes. Eu quero fazer um vídeo aqui de ventoinhas de R$10 até, por exemplo, 250. É uma boa. Porque...
você não pode realmente, pessoal, acreditar que uma ventoinha de R$50 vai performar igual uma de 250. Existe um motivo de custar aquele valor, tá? E muita gente não entende esse ponto. Então é isso, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Um grande abraço pra vocês e um beijo na bunda de todos. Falou! Até mais, pessoal.